No quadro Segurança, o programa Bahia Motor vai mostrar os cuidados que as gestantes devem ter ao dirigir. É preciso muita atenção para proteger os bebês e as próprias mamães. Durante a gravidez, muitas mulheres têm dúvidas de até quando devem dirigir. A regra não é geral, mas é bom saber que existem outras questões que envolvem o volante e a futura mãe. O Bahia Motor de hoje traz dicas para gestantes que assumem a direção. Estamos aqui com a Luciana, que está grávida pela primeira vez de 6 meses. Então, Luciana, como é que está sendo dirigir estando grávida? Normalmente é tranquilo, mas algumas vezes o que incomoda mesmo é essa região, porque a lombar termina pesando mais um pouco. Mas fora isso, a direção não tem nenhuma questão de problema, não. Você já passou por algum tipo de perigo dirigindo? De perigo não, mas assim, em relação à tensão. A gente fica um pouco mais nervosa e com medo, né, que aconteça alguma situação. Você conversou com seu médico sobre dirigir, estando grávida, sobre seu estado de saúde? Sim, ele falou que por enquanto não está tendo nenhum tipo de problema, mas a partir do 7º é bom evitar por conta da tensão mesmo que a gente tem de passar por alguma situação, que a gente tome um susto e não seja bom para a gestação. O Código de Trânsito não impede a direção por parte da gestante. Entretanto, nós recomendamos o bom senso, pois é um período especial onde existem transformações no organismo da gestante e nós recomendamos o bom senso. É um período que pode surgir alguns sintomas que pode tirar e distrair a gestante. Então, há relatos, há trabalhos técnicos que orientam nesse sentido, que inclusive informa que há um potencial risco de acidente de trânsito se a gestante estiver com algum sintoma que possa distrair e tirar sua atenção no momento da condução. A Transalvador recomenda que as gestantes tenham um cuidado especial no momento da condução, ajuste o cinto na posição mais confortável possível para que não aperte a barriga, mas que não tire da conformação estabelecida pelo fabricante, pelas normas técnicas, e que recue o banco no máximo possível, mas ter o cuidado para que isso seja confortável, que isso garanta a segurança. Mas o que nós recomendamos mesmo é o bom senso, porque a gestante é que vai poder identificar se ela está bem ou não para fazer essa condução. E nós alertamos ainda para o início dessa gestação, onde ocorre o risco de sintomas mais incisivos e que pode tirar sua atenção, e próximo ao período do parto, onde pode haver um parto prematuro no momento da condução. Então, de qualquer forma, apesar do Código de Trânsito não proibir a condução da gestante, nós recomendamos o bom senso, que a gestante só conduza se realmente ela estiver se sentindo bem, de acordo com as orientações prescritas pelo seu médico e de acordo com a legislação de trânsito. Música.